Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer a decoração nas bolachinhas com glacê real. Nós vamos ensinar como deixar elas bonitas, usar aqueles Isso. traços bonitos. Exatamente, o ponto do contorno e o preenchimento das bolachinhas com glacê. Esse glacê é o chamado glacê real, certo? E eu já bati na batedeira duas claras em neve. Por que duas claras? Porque uma só a batedeira não consegue bater direito. Então eu bati duas claras em neve com 450 gramas de açúcar de confeiteiro, pode ser açúcar impalpável também, e uma colherinha pequena de suco de limão. E bati, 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 até adquirir essa consistência, assim, ó, bem firme, como se fosse uma massa. É a quantidade de açúcar que vai fazer com que ele fique bem firme assim. Por que botar tanto açúcar? Porque é mais fácil a gente amolecer do que a gente pegar depois e colocar mais açúcar para endurecer as claras. Aqui eu tenho três consistências. A bem firme, quando saiu da batedeira. Aqui eu já coloquei um pouquinho de água e vai servir para fazer os contornos da bolacha. E aqui, ainda uma quantidade maior de água, que ele está bem dissolvido, para preencher a bolachinha. Agora eu vou mostrar para vocês como tingir. Pode tingir com qualquer corante. De preferência corante gel, mas corante em pó também serve. Prosseguindo, agora eu vou mostrar para vocês como tingir o glacê. Uma gotinha apenas, e eu tô usando corante em gel. Sempre na hora de colorir, é melhor colorir gotinha por gotinha para ficar mais fácil e não ir logo para uma cor muito escura. A marca do corante, vocês podem usar o corante da preferência de vocês, tá? Inclusive, se vocês quiserem usar corante em pó, eu sugiro que vocês diluam ele numa gotinha de água antes de colocar no glacê. Tá pronto, tá tingido. Agora nós vamos colocar no saco. Esse saquinho nada mais é do que aqueles saquinhos para cone. Se você não tiver uma manga, você pode usar um saquinho para cone. Saquinho plástico, ó. Ele é pontudinho. Não precisa encher a manga, tá? Uma colheradinha já basta. Lembrem sempre de manter o glacê tapado para ele não secar. Esse glacê que seca muito rápido. Agora é só cortar a pontinha. Lembrem sempre de separar a pontinha, não cair em cima da bolacha. Agora nós vamos decorar. Essa florzinha aqui seguiu o mesmo que nós fizemos com o coração, tá? Eu fiz o contorno, eu preenchi, depois de alguns minutos ela já tá seca. Aí agora a gente vai fazer um enfeite aqui em cima, certo? Que vai ser um xadrez. Aqui eu tenho um glacê branco, a pontinha é bem fininha cortada. Aí eu vou mostrar pra vocês como fazer. Mantém a linha bem esticada e puxa. Vai ser fácil de tu fazer uma decoração aqui em cima. Lembrem sempre de não deixar a pontinha suja para não borrar. Ó,
Olhem como o ponto do glacê é importante, porque ele não escorre. Essas bolachinhas podem ser feitas, na verdade, com diversos temas. Inclusive, vocês podem vender em saquinhos ou em potinhos, como vocês acharem melhor. E ela é muito bem aceita como lembrancinha de festa também. Gente, eu ensinei 3 jeitos de confeitar as bolachinhas com glacê, mas na verdade aquilo ali é só o início. Vocês podem fazer muitos modelos, tá? Entre eles, tem este modelo aqui, tá? Que é feito com glacê e o pincel. Vocês podem também utilizando de confeitos coloridos. E depois, vocês podem treinar e fazer também desenhos.